A Coreia do Norte vai receber uma série de sanções devido ao terceiro teste nuclear realizado em fevereiro. A decisão foi adotada nesta quinta-feira de forma unânime pelo Conselho de Segurança das Nações Unidas. As sanções recaem principalmente na área financeira e colocam sob vigilância os diplomatas norte-coreanos. A embaixadora americana nas Nações Unidas, Susan Rice, afirmou que as medidas vão golpear forte Pyongyang, isolando ainda mais o país e os líderes norte-coreanos que desafiam a comunidade internacional. A resolução foi aprovada no mesmo dia em que o governo norte-coreano acusou os Estados Unidos de quererem provocar uma guerra atômica. O país asiático também ameaçou Washington com um ataque nuclear preventivo. Em resposta, os Estados Unidos asseguraram estar plenamente capacitados a se defender de qualquer ataque com míssil por parte de Pyongyang.